E se, para voltar a andar, você tivesse que trair a própria espécie? A tampa do link fecha, outro corpo acende, pulmões cheios, dedos em pinça, pernas que obedecem. No intercom, duas promessas. Quaritch, me traga os mapas do clã e eu te dou as pernas de volta. Grace, escuta, aqui tudo está ligado. Bem-vindo, viajante curioso, ao Entre Sonhos. O gunship pousa fora da cerca, chão elástico, folhas que se fecham. Você encosta num tronco, ele responde com um arrepio. O rádio chia, status, puxando você para o acordo. Silêncio. Neytiri surge, arco tenso mirando seu peito. A flecha não sai. Atoquirinas descem como neve e pousam em você. O julgamento dela muda. O arco desce. Ela aponta uma trilha que não está no mata. Atrás, o rádio insiste. À frente, a selva convida. Você mantém a arma baixa. De que lado você respira agora? Eu te recebo no branco do laboratório. Gravidade, metal, desinfetante. Luz que não tem sombra, só cansaço. Você desliza do leito para a cápsula de link. O mundo humano encolhe à sua volta. Viseiras, cabos, o ronco macio da máquina. Jake encosta o punho no vidro, riso torto de quem já caiu e levantou mais do que devia. Norm confere leituras com esse nervoso competente que mantém tudo no eixo. Grace entra com café frio e paciência curta. Sem bravata de Jarhead, respira, escuta, observa. O cheiro do café quase é lar, o resto ainda é guerra. Fecha os olhos comigo. O corpo humano apaga como lâmpada. O outro acende. Primeiro pulmões, ar cheio de oxigênio que nunca coube no peito. Depois dedos, 3 mais 1, oponente cruzando em pinça. Pele nova, pele azul. Por fim, pernas, pernas. Você se ergue antes da equipe autorizar, tropeça nos sensores, arranca cabos com a imprudência bonita de quem nasceu de novo. Calma, Norm. Calma nada, anda, Jake. Corre no corredor acolchoado, pisa forte, quase derruba a bandeja. A equipe te alcança rindo de um jeito que não cabe em relatório. Andar volta a significar andar. Na baia de fisiologia, uma fruta aberta derrama cheiro de vida. Você morde, o doce tem tom que o mundo humano não oferece. O ouvido pega frequências novas, zumbidos, assobios, como se as paredes respirassem. Orelhas móveis pescam brisas internas, a cauda equilibra. A altura muda a coragem, a 3 metros o teto é íntimo, o chão fica longe o suficiente para perdoar. O reflexo na chapa de aço devolve pupilas largas, listras suaves, dentes que não pedem licença. Grace aponta o dedo como ponteiro. Regras. Toca pouco, observa muito. Tudo aqui está ligado, literalmente. Repete comigo. Tsarreilo, Pali, Ikran, Eiva. O ar vibra quando Omatikaia tenta sair certo da tua boca. Selfrid surge na passarela de vidro, medalhas invisíveis no peito. Balança um holo de obtânio giando. Cada quilo paga a escola de uma cidade. Limpo demais para este lugar. Recado pra câmera, não pra gente. No deck, o Coronel Quaritch é metal e cicatriz. As veias do pescoço parecem cabos. Ouvinte, bom, agora escuta isso. Ele te puxa para perto com a mão de quem não pede segunda opinião. Lá fora tem índio de 3 metros, aqui dentro tem oxigênio e salário. Me traga mapas, rotas, defesas do clã. Me entregue a árvore lar como alvo. Na volta te dou um par de pernas que acordam com você. Ele fala pernas como absolvição. A palavra acerta onde dói. A cadeira de rodas do outro corpo roça tua memória como metal frio na língua. Grace entra pelo rádio sem estar presente. Ouça menos o Quaritch e mais a floresta. Pandora responde ao toque certo. Se entrar como ladrão, ela cospe. Se entrar como aluno, ela ensina. Jake encosta o ombro no teu. Parceria de corredor. Duas coisas salvam a pele. Neytiri quando decide e não agir como idiota. O gunship da Trude liga com ronco de bicho domesticado. Rotor corta o ar. O chão treme um pouco. Teu estômago também. Harness fechado, o metal beija a panturrilha nova sem saber quem você é. A cerca elétrica abre como pálpebra. Além dela, verde em camadas, pináculos gigantes, folhas que dobram, flores que se fecham por instinto.
Trude sorri como quem não perde tempo com um homem cheio de si. Quaritch sobra no rádio como sombra longa. Lembra do trato, soldado? Grace por cima corta. Lembra do protocolo. Você segura as duas vozes no mesmo punho, faca e pão, sem se cortar. Pouso suave. O chão de Pandora é mole e alerta. Cada passo devolve algo ao corpo. A cauda desenha curva. Os dedos dos pés procuram textura. Jake rasga a folha por curiosidade. Norm tenta nomear tudo. Você tenta sentir antes de nomear. Um tronco pulsa sobre a mão. Pequenos filamentos se arrepiam. Por um instante algo te ouve. Você recolhe a palma, não por medo, por respeito. Viu, Grace? Ela vê. Um ruído grave atravessa as copas, tratores empurrando o limite da zona tampão. O chão reclama debaixo do pneu. Selfridge fala de rendimento no rádio. Ninguém responde em voz alta. O queixo de Jake sobe por reflexo de fuzileiro. A curva do dilema te puxa. Marcar coordenadas agora e pagar pernas. Ou ouvir a cientista e andar rumo ao coração. Uma paga corpo, a outra devolve alma. Esse cálculo não cabe em tabela. Sons finos se aproximam. Não é vento, não é máquina. Norm engole seco. Predador. Jake abre o compasso. Você encosta a mão no tronco e ele devolve vibração. Música de raiz por dentro da madeira. A primeira forma se insinua entre folhas, pele azul como a tua, olhos amarelos que são mais que olhos, arco desenhando linha tensa. Neytiri, a flecha mira teu peito sem pressa, o vento puxa teu cabelo novo, teu corpo não recua, teu peito aprende outro tipo de coragem, a de ser visto. A flecha não sai, atoquirinas dançam com teimosia matemática, pousam no teu braço, no ombro, na cauda. Neytiri inclina a cabeça, o julgamento muda de cor. Ela diz algo que você não entende e entende. Ainda. Grace suspira no rádio. Quaritch pede coordenadas. Jake dá um passo com a mão aberta, gesto que diz somos dois. Você escolhe respirar com o mundo. Baixa os ombros, esvazia a intenção de ataque, devolve a flecha invisível ao chão. Na pausa, o planeta te devolve a pergunta que não fizeram no laboratório. De que lado você respira? O gunship de Trude gira ao longe, garantia e ameaça. A selva acende luzes pequenas, como se desse permissão. Neytiri baixa o arco e aponta a trilha. Você vai. O rádio crepita relatório no ouvido humano que não existe aqui. A selva canta outra coisa. Entra, aprende, escolhe, mas escuta primeiro. A trilha que Neytiri indica não está em mapa nenhum, mas seu corpo sabe segui-la. Passos macios, silêncio de caçadora. Você vai atrás. Jake a meio compasso. Norm tentando anotar com os olhos o que a língua ainda não sabe dizer. O rádio no ombro chiou, status, e ficou sem resposta. Você desligou sem avisar, não por rebeldia, para conseguir ouvir. A floresta muda a cada 50 passos. Árvores que respiram como pulmão aberto. Cipós que recuam quando a pele encosta. Insetos que brilham onde a sombra deveria engolir. Neytiri não explica, mostra. Uma folha se fecha sobre a mão dela. Outra abre quando o sopro é certo. Escuta, ela diz. E a palavra parece mais longa na boca dela, como se carregasse caminho. Jake tenta imitar e erra bonito. Você tenta depois, sem pressa. E a folha não fecha, mas vibra. Neytiri percebe. O canto da boca dela subentende. Ainda não, mas já. No alto, as raízes de Home Tree começam como rumor, tronco que some no escuro, cheiro de resina doce, o tambor surdo de vidas que sobem e descem em plataformas de madeira. Quando a árvore inteira aparece, o corpo entende proporção. O reflexo é tirar o capacete inexistente por respeito. Neytiri ergue o braço e a aldeia muda. Arcos abaixam um palmo, não o suficiente para aliviar. Olhos criam linha onde antes havia copas. Você sente as costas virarem alvo e aprende a não virar de frente para tudo. Jake estufa o peito por reflexo de fuzileiro. Se corrige, abaixa os ombros. Moat desce primeiro, passos de quem não tropeça em idade. Os olhos dela te respiram antes de julgar. Dedos tocam seu braço, a mandíbula, a cauda. Este tem cheiro de caminho, ela diz em nave, e Neytiri traduz sem diminuir. Eitukan mantém distância de líder, mede a utilidade, pesa risco, não promete abrigo.
Otsutei perfila você como se mirasse, não precisa do arco para isso. Coração dividido, ele cospe, e a frase acerta onde você não queria mostrar. Você aceita sem erguer voz, num argumento que convença ancestral em primeiro encontro. Grace entra pelo rádio que você fingiu não ouvir. Sinais vitais ok. Se falarem em Tsarrelu, você assente. Se falarem em provação, você respira. Quaritch desliza logo depois, voz que arranha. Mapa do setor ao norte, rotas, guardas, status. Você cala os dois dentro de si, não dá tempo de responder. Moat diz algo que Neytiri traduz como sentença e convite. Ensina. A palavra pousa nos teus ombros com o peso certo. A justa posição nasce inteira. Do lado de cá, promessas de aço, pernas de volta, soldo, cidadania, ordem de missão. Do lado de lá, sussurro verde, rede viva, rito, língua que chama o mundo pelo nome certo. Seu corpo sabe qual caminho é mais rápido, seu peito sabe qual é verdadeiro. Entre eles, você. A noite chega sem pedir licença. A aldeia acende luz com vida, biofluorescência em trilhas, pulseiras, nós de corda. Cheiros de fruta, fumaça, suor. Crianças se aproximam e recuam como peixes curiosos. Uma delas toca sua cauda e foge rindo. Você vira um pouco para não assustar. Neytiri aponta para um dire horse, Pali, com paciência de professora. As mãos dela mostram onde encostar, quando pedir. O animal inclina a cabeça como se também instruísse. Jake tenta primeiro, leva um coice curto de ego. Ri de si mesmo, tenta de novo, melhor. Você tenta depois e sente a corrente discreta subindo pelo braço quando o toque acerta. Não é eletricidade, é acordo. No centro, um círculo se forma com a rapidez de quem já dançou. Cantos se levantam, batidas de pé viram metrônomo. Moat toca sua testa com a ponta dos dedos, não como bênção, como pergunta. Neytiri traduz, por que veio? Você poderia dizer pernas, promessa, ordem. Em vez disso, fala o que seu corpo ainda está entendendo. Respirar. A palavra sai curta, honesta. Metade da aldeia torce o nariz, a outra metade observa com menos dureza. Depois vem Jake, sorriso de cão que acabou de aprender truque. Enorme, tropeçando em sílabas de nave, pedindo desculpa por respirar alto. Neytiri divide os olhares, reparte a atenção sem deixar você cair da guarda. Ela aponta para as estrelas através das folhas e diz algo que você entende sem tradução. Tudo está ligado. O peito esfria e esquenta ao mesmo tempo. À distância, um ronco de tratores atravessa a noite como lembrança ruim. O chão vibra quase nada. Você vê nos olhos de Neytiri o mesmo incômodo que roça seu dente. O rádio, como se sentisse cheiro de decisão, volta com um sussurro de Quaritch. Dê-me alvos. Do outro lado, a voz de Grace muda de registro. Se filmar, guarde. Se falar, perde. Entre uma frase e outra, Selfridge aparece na memória com a maquete brilhando. Cada quilo paga a escola de uma cidade. Você percebe que ninguém naquela cidade quer a sua alma. Moat encerra a noite tocando sua clavícula com um colar de sementes. Amanhã, andar. Depois, cair. Depois, levantar. Depois, ver. Você assente com o corpo inteiro. Neytiri entrega uma tira de fibra trançada, seu primeiro objeto que não veio de laboratório. Amanhã, idiota não, ela avisa, meio rindo. Jake cutuca seu ombro. Ouviu, parceiro? Foco e não morre. Você deita numa rede alta o suficiente para a queda lembrar que respeito é melhor do que sono. O tronco gigantesco range como casa antiga. Lá embaixo, alguma coisa grande passa devagar. Lá em cima, alguma coisa muito pequena acende e apaga como farol de inseto. O corpo novo demora a entender descanso. Quando entende, o descanso é profundo. No limiar do sono, a balança dentro de você ainda está pendendo. Perna de metal prometida por um homem de cicatriz. Perna de raiz prometida por uma árvore que não fala. Ao lado, Jake respira o mesmo dilema, mais acostumado a errar antes de acertar. Neytiri, do outro lado da aldeia, afia uma flecha e um gesto. Amanhã, ela te ensina a cair direito. O mundo humano, atrás da cerca, prepara planilhas. A floresta, aqui, prepara vozes. Você fecha os olhos e o último som é o coração da árvore batendo em algum lugar que não é o seu peito. E é. Amanhã, você treina. Amanhã, você decide menos com a boca e mais com a pele.
E quando a madrugada tocar o tronco com vento, alguém vai repetir a pergunta que não foi embora. Quem você é quando ninguém vê? A madrugada cai em Pandora como água fria no corpo quente. A aldeia baixa o volume e a floresta acende outra camada de som. Você desce da rede com cuidado de quem ainda não sabe onde o chão começa e onde o tronco termina. Neytiri te espera com o arco na mão e um silêncio que significa vem. O caminho fora de Home Tree não é trilha de humano com placa e seta. É memória viva nos pés de quem nasceu aqui. Você pisa leve, a cauda guarda equilíbrio. A respiração encontra o compasso do tambor que mora no tronco. Jake paira a 2 passos de você. Norm vem atrás juntando nomes para coisas que não pedem dicionário. E Neytiri só sinaliza com os olhos e com o queixo. Esquerda, direita, mais baixo. Agora. Antes que os olhos ajustem toda a noite, a lembrança bate do lado humano. O briefing duro do Coronel Quaritch sussurrando pernas e promessas, mapas e rotas, inteligência e alvo, entrega e recompensa. A cadeira de rodas do outro corpo encosta no teu pensamento como um móvel antigo no corredor. E a voz da Grace atravessa a mesma lembrança com outra ordem de grandeza. Escuta, observa, não toca sem pedir. Pandora responde quando você não exige. Agora, o escuro não é vazio, é tecido. A luz que jorra de dentro das folhas desenha caminho onde não havia. Pequenos seres pousam como cinza branca no ar e começam a dançar ao redor do teu rosto. A Toquirina outra vez, o mesmo convite sem palavra. Neytiri repara e respira por dentro. Moat não está aqui, mas a sentença dela continua andando na tua nuca. Ensina, e você aceita aprender sem abrir a boca. O primeiro julgamento vem como todo julgamento que importa, quando você pensa que ninguém está olhando. A borda do penhasco respira vento e brilho lá embaixo. Raízes como pontes balançam com peso de história. Neytiri aponta um pali mais arisco. Risco de coice e lição. A mão dela mostra o lugar do toque e a pausa do pedido. Você tenta sem querer acertar de primeira. Erra bonito. O animal te ignora. Você recolhe orgulho e respira com o flanco dele. Encosta de novo. Menos força, mais ouvido. A pele encontra a pele. Um fio corre como se corrente fosse rio. E o pali aceita teu peso por um instante que vale outro corpo. Jake ri sem som e cai ao tentar o seu. Levantar também é treino. Neytiri morde o riso e não dá prêmio. Só passa para a próxima coisa. Uma arma simples feita de fibra e osso. Um alvo de folha grossa à altura do peito. Você puxa a corda do arco e descobre que puxar é conversa. Pressa faz ruído, ruído faz erro. A primeira seta cai curta, a segunda entorta caminho. A terceira passa cantando perto demais de um bicho que decide não levar para o pessoal. Na quarta, o braço entende que mirar é ouvir com os ombros. A flecha entra no círculo de folha e fica. Neytiri não aplaude, apenas inclina a cabeça um grão. Depois, o caminho se fecha em túneis de planta que respiram junto. Você entra e sai como se o corto aprendesse uma palavra que não existe no teu idioma. Do alto desce um sussurro que não vem do vento e não vem de bicho. É a própria floresta reconhecendo quem não está exigindo dela uma tradução. E nesse sussurro há algo que você não sabe como nomear, mas que depois alguém vai chamar de Eiva, olhando para o mesmo lugar. O passado recente prefere não largar o osso. A imagem dos tratores com rodas de pecado mastigando terra sagrada passa por dentro dos olhos como filme ruim. E você lembra do gesto que fez com Jake mais cedo, o desvio na frente da lâmina, o barulho de metal que não entendeu não, e a certeza de que essa conta volta sempre com juros. Neytiri te leva a um círculo de galhos onde as crianças treinam salto de raiz em raiz. Não é acrobacia, é religião prática. Você erra o primeiro vão, aprende a cair sem brigar com o chão. Acerta o segundo. No terceiro, o corpo sorri antes da boca. Tsutei aparece em silêncio e pesa você com olhos de pedra. Diz qualquer coisa curta em nave. Neytiri responde com metade de um riso que tem dente. Você entende o suficiente. Ele ainda não te quer aqui, mas a floresta te tolera. Por enquanto. O céu muda de cor sem mudar de hora.
Jake aponta para longe, onde as montanhas flutuam como coisa que não respeita a gravidade. A palavra impossível perde força na boca quando o olho vence primeiro. Norm solta um dado científico no ar e o dado cai de pé. Você guarda o assombro para mais tarde, porque agora Neytiri aponta para cima de verdade. A parede de pedra onde os Ikran dormem com o vento. Não hoje, ela avisa. Primeiro chão, depois céu, e essa ordem bate certo no osso. No retorno, Home Tree canta baixo enquanto as plataformas sobem e descem com gente e cestas e risos curtos. Moat espera você com um olhar que mede febre e mentira. Toca sua testa com 2 dedos e pergunta sem pergunta. O que viu? Você tenta dizer com 2 palavras e falha com 3. Respirar junto. Ela aceita com um meneio breve. Neytiri traduz do jeito dela. Ele ouviu um pouco. Ele caiu direito. Ele levantou melhor. Moat encosta um fio de contas na tua clavícula e diz mais uma linha que Neytiri entrega sem perfume. Amanhã, mais longe. Amanhã, mais alto. Amanhã, menos você e mais nós. No meio do cansaço, um feixe de memória tenta puxar você para o outro rádio, o do coronel que pede status e alvo e pressa. Você empurra o feixe para longe com a mesma mão que segura o arco. E escolhe outra pausa. O último som do dia é uma palavra curta que Neytiri solta quando os olhos dela encostam no seu sem se assustar. I see you. Ainda um futuro nessa frase, mas já um agora no peito. A rede balança na altura em que o medo vira atenção e o sono vira promessa. E você percebe que a floresta não está calada, só te deu a vez de falar um pouco. Amanhã ela fala mais, e você aprende a responder sem traduzir tudo. Porque algumas coisas só existem quando a gente respira junto. Eu vou te contar como começa o dia aqui, e você me diz se o corpo entende. Amanhã nasce verde, e você nasce junto. Neytiri te chama sem palavra, só o queixo apontando o rumo. Eu digo, vem comigo, não corre, escuta o chão primeiro. Jake caminha ao lado, afiando a atenção, como quem afia a faca. Norm vem atrás, cutucando o dicionário vivo que é a mata. E a aldeia fica pequena quando o tronco termina e o chão começa a respirar como bicho grande. Primeiro, a língua. Deixa eu te guiar. Faz esse som encostar no céu da boca. Sente o R virar folha, o A virar vento. Neytiri corrige com a ponta dos dedos no ar. Eu te pergunto, percebeu como cada nome prende você a alguma coisa? Cada nome é um laço. Quando você se perde, ele puxa de volta. Faz sentido para você? Agora o arco. Segura como quem segura uma história. Não é força, é equilíbrio. O braço que sustenta fala tanto quanto o que puxa. As primeiras flechas caem curtas, tudo bem. As segundas cantam torto, a pressa sempre desafina. Na terceira, o ombro entende que o silêncio mira melhor que a vontade. Ouve a folha-alvo vibrar, esse ai pequeno que só ela e você escutam. Neytiri não aplaude, inclina um meio sorriso. E eu sussurro, sentiu a diferença? Vem pro Tzalilo, devagar. O Pali respira quente do seu lado. Eu te mostro onde encostar, quando pedir, quando soltar. Deixa os fios se procurarem como quem reconhece um amigo de infância. Um estalo leve sobe pela espinha. Não é dor, é circuito fechando. Por um segundo, você se estica dentro de outro corpo e a passada vira conversa. Jake tenta do lado, toma um chega pra lá do bicho, ri, tenta de novo melhor. Vocês dois caem e levantam juntos. Neytiri guarda a risada para depois. Eu guardo essa imagem para te lembrar depois que vínculo não aceita atalho. Percebe como a floresta responde quando você esquece de mandar? Uma semente branca pousa no seu ombro. Uma folha vibra sob a sua mão sem fechar. Uma trija se abre porque já te reconheceu. É como se o lugar inteiro tivesse orelhas e todas resolvessem te ouvir por um instante. Anota isso no osso, não precisa caderno. Olha lá em cima, os Ikrans dormem com o vento. Eu sei que dá vontade. Neytiri aponta e diz não ainda com um gesto pequeno. Primeiro chão, depois céu. Jake morde a pressa e guarda no bolso. Você grava a parede, as correntes de ar, o desenho do penhasco. E esse barulho que vem depois de um silêncio que merece respeito. Você sente também? Ou sou só eu?
Ouve esse ronco, não é bicho. Lá longe um trator com barriga de aço empurra a borda da zona tampão. O ar muda de sabor, ferro entra. Eu vejo Neytiri fechar os dentes, o rádio que você fingiu esquecer resolve lembrar que existe. A voz do coronel passa como faca cega, status, mapa, rotas. Grace tenta costurar por cima, não provoca, documenta. Norm arregala o olho, ergue a câmera, procura você. Eu te pergunto rápido, vamos fazer o quê? Vocês se esmagam nas folhas grandes, rastejam pela barriga do mato até a linha do sagrado. Tem um brilho no solo que não é só de seiva. Neytiri manda parar num gesto curto. Aqui se reza com os pés, não com a boca. O trator passa e esmaga o que não sabe que está rezando. O barulho atravessa como notícia ruim. Jake levanta meio corpo, instinto é bicho que morde. Você segura o braço dele, ele segura o seu. Os dois soltam junto e vão. Chega perto, olha o rosto da máquina, não sabe olhar de volta. Você sobe na placa de aço, o metal te curva quase no chão. Jake escala do outro lado. A câmera no mastro vira para vocês, vidro que acha que é autoridade. Coloca a mão aberta no olho da máquina e diz sem dizer, chega. Lá atrás, alguém xinga em outra língua, mas freia. Neytiri grita não com o corpo inteiro e aponta para trás. Salva vocês da morte e da burrice no mesmo gesto. Eu te pergunto, sentiu a roda marcar a pele da terra como se fosse a sua? A poeira baixa, fica a respiração quente. O rádio rasga no ouvido humano que não existe aqui. O coronel chama seu nome de soldado, que é o relatório que você prometeu sem prometer. Grace pede o arquivo bruto, pede calma, pede cuidado. Norm arregala o olho, ergue a câmera, procura você. Eu te pergunto rápido, vamos fazer o quê? Vocês se esmagam nas folhas grandes, rastejam pela barriga do mato até a linha do sagrado. Tem um brilho no solo que não é só de seiva. Neytiri manda parar num gesto curto. Aqui se reza com os pés, não com a boca. O trator passa e esmaga o que não sabe que está rezando. O barulho atravessa como notícia ruim. Jake levanta meio corpo, instinto é bicho que morde. Você segura o braço dele, ele segura o seu. Os dois soltam junto e vão. Chega perto, olha o rosto da máquina, não sabe olhar de volta. Você sobe na placa de aço, o metal te curva quase no chão. Jake escala do outro lado. A câmera no mastro vira para vocês, vidro que acha que é autoridade. Coloca a mão aberta no olho da máquina e diz sem dizer, chega. Lá atrás, alguém xinga em outra língua, mas freia. Neytiri grita não com o corpo inteiro e aponta para trás. Salva vocês da morte e da burrice no mesmo gesto. Eu te pergunto, sentiu a roda marcar a pele da terra como se fosse a sua? A poeira baixa, fica a respiração quente. O rádio rasga no ouvido humano que não existe aqui. O coronel chama seu nome de soldado, que é o relatório que você prometeu sem prometer. Grace pede o arquivo bruto, pede calma, pede cuidado. Neytiri puxa vocês pela nuca como quem puxa filhote da estrada. Mostra o rastro da roda. Arde em mim, arde em você também. À noite, Moat coloca as duas mãos sobre a terra do teu peito. Fecha os olhos, respira, pergunta o que você fez. Responde comigo, do jeito que der. Parei um bicho que não sabe parar. Filmei o erro. Errei junto, aprendi um tris. Moat escuta sem pressa. Neytiri traduz o suficiente e guarda o resto. Tsutei passa por trás como flecha e solta uma sílaba que promete problema amanhã. Jake te dá um ombro de parceria que dispensa a piada. Norm inventa um dado para aliviar. A ciência tenta, mas hoje não desmancha esse nó. Eu fico aqui, do seu lado, segurando o fio da conversa para você não soltar. No alto, as raízes de Home Tree tocam o ar como dedos de um couro. Você deita na rede, o arco encostado. A fibra trançada que Neytiri te deu amarra seu pulso num nó que não aperta. O corpo ainda canta o tsaeilo na memória. A perna quer repetir a passada do pale. O peito quer repetir a coragem de antes da máquina. Lá longe, o mesmo ronco volta como nuvem pesada, dizendo que amanhã vem mais. E entre o ronco e o canto da árvore existe um espaço fino, só cabe uma decisão ali. E você sabe que não vai poder adiar por muito tempo.
Eu falo baixinho. Aprender a ver custa escolher onde você fecha os olhos quando a ordem vem do lado errado. Você respira com Home Tree e adia um segundo a resposta. Aqui a gente aprende um passo por vez. Chão antes de céu, ouvia antes de falar, vida antes de mapa. Tá comigo? Porque amanhã eu volto e te pergunto de novo o que você viu e de que lado você respirou. Vem comigo pro laboratório. Cheira a café velho e ozônio. Grace te coloca diante de um holo. Galhos que não são galhos, sinapses que não são metáforas. Eu falo baixo com ela, como quem lê oração de campo. EIWA não é crença, é rede. Bilhões de conexões por árvore, milhões por raiz, trilhões de sinapses por floresta. Memória distribuída, transferência possível se o corpo aceitar o caminho e o caminho aceitar o corpo. Não é magia, é biologia que a gente ainda não sabe nomear direito. Você acompanha, o corpo entende primeiro, a cabeça vem atrás. Nor gira o modelo 3D com dedos nervosos. Cada toque acende linhas entre árvores, entre cogumelos, entre criaturas que encostam umas nas outras, sem saber que estão salvando o que lembram. Eu te pergunto, sente esse arrepio também? É o mesmo que a casca de Home Tree devolveu quando tua palma encostou. Você assente com o ombro, eu entendo. Do outro lado do vidro vem Selfridge com régua no bolso e planilha na voz. Ele fala de unobtainium como quem vende água no deserto. Custo por quilo, margem, escola de cidade, acionistas que não dormem. O dedo estala, surge Home Tree no quadro como obstáculo geométrico, não como casa. Você pergunta o que acontece com quem mora ali. Ele te responde com o silêncio de quem trocou vida por número faz tempo. O olhar escorrega da tua pergunta para o crachá, volta a falar de custo. Eu guardo o incômodo, você guarda também. Quaritch entra como tempestade que ensaia há meses. Ampsut lá fora, dentro só a cicatriz e a voz. Carga C6 nas raízes e as bigornas caem. Jogo rápido, perdas mínimas do nosso lado. Ele aponta o mapa, pede rotas, guardiões, alturas. Me traz a defesa deles e eu te devolvo pernas de verdade quando voltarmos. Pernas, a palavra bate onde dói. Eu vejo você sentir. A cadeira do outro corpo puxa a manga da tua camisa por dentro da memória. Eu te pergunto baixo. Onde esse preço fica? No bolso ou na pele? Grace corta por cima com bisturi de certeza. Se você entrar como ladrão, Pandora te cospe. Ela troca pro nave e repete, aval e ameaça ao mesmo tempo. Neytiri te observa encostada na rampa, olhos de quem mede se você já escuta quando ninguém tá falando. Moat chega com passos de raiz, interrompe relatório com história que não cabe em planilha. Eu digo, escuta isso. Ela fala do Toruk, sombra vermelha que desenha medo no céu e respeito em quem olha. Conta do Toruk Makto, aquele que montou a própria tempestade para juntar clãs que não conversavam. Quando tudo falha, um só voa por todos. Neytiri completa, não é busca, é chamado. Jake prende o riso de quem já imagina queda e joelho ralado. Você guarda a imagem como quem guarda a faca na bainha, não para usar agora, para lembrar quando o chão pedir céu. Eu guardo junto. Max empilha dados que não interessam ao coronel e interessam à vida. Redundância de link, oxigênio no domo, níveis de CO2, protocolos de evacuação. Palavras pequenas segurando porta contra a tempestade. Se precisarem cortar o cabo, eu deixo o outro pronto. Você aperta a mão dele. Eu penso, às vezes o herói não sai no cartaz. De volta ao deck, Trude levanta o boné com um sorriso curto. Não dá para atirar em tudo que aponta para você. Ela fala como quem já escolheu vezes demais o que o relatório não aceita. O rotor gira manso, o ar treme como se soubesse da discussão no corredor. Quaritch te entrega um chip de coleta de campo, pequeno demais para o tamanho da tua dúvida. Grace te entrega uma câmera que grava ruído e oração com a mesma fidelidade. Neytiri não entrega nada, só um olhar que vale manual. Moat bate de leve no teu peito com o punho fechado. Ouve. Eu repito, ouve. No fim da tarde, Home Tree te recebe com paciência de tronco que aprendeu a contar séculos. Eitukan escuta a versão que os teus olhos dão do dia. Sutei revira a noite com a ponta da língua. Neytiri traduz o que precisa e guarda o que não precisa. Você mostra a filmagem dos tratores tocando o sagrado. Os Omaticaias seguram a raiva como quem segura a flecha na hora errada. Homem do céu não ouve, diz uma anciã.
O coro baixa a cabeça porque é verdade quase sempre. Eu baixo junto, não por culpa, por respeito. A fogueira cresce no centro, como pulmão. Moat conta de novo a origem. Eywa como teia que lembra sem esquecer ninguém. Grace escuta com sede, de quem ainda chama milagre de hipótese. Jake se deixa levar pelo canto até o cotovelo relaxar. Quando a voz baixa, o silêncio fica cheio de decisão que ninguém diz em voz alta. Eu olho para você, você olha para o chão, a mesma decisão no mesmo silêncio. Eu te digo que você já sabe, tem 2 moedas no mesmo bolso, dados para RDA, confiança para o clã. Se gastar uma, a outra muda de valor. Se guardar as 2, alguém vai chamar de traição de qualquer jeito. Neytiri te vê equilibrando o peso com a coluna, não com a boca. Ela deixa uma linha que cabe no teu osso. Quando você escutar de verdade, o corpo decide antes da cabeça. E isso você já começou a sentir, eu vi. O rádio pisca com fome de status. O chip de Quaritch pede bolso. A câmera de Grace pede campo. A noite que Moat aponta pede respeito. Jake encosta o ombro no teu, diz sem dizer que dá pra caminhar torto e ainda chegar. Nor cochicha uma tradução para aliviar o drama, e erro tomba a palavra esperança. O erro fica bonito, ninguém corrige. Eu sorrio por dentro, você também. Tarde da noite você sobe a plataforma mais alta. Vê a linha distante da zona tampão brilhar como dente de ferro. Lá atrás, a RDA afia planos com nomes de número. Aqui a aldeia afia flecha e canto com nome de gente. O vento mexe nos enfeitos de fibra do teu pulso. A trança que Neytiri te deu puxa de leve como quem lembra a direção. A rede onde você deita balança pouco, mas o mundo inteiro balança dentro de você o bastante. Eu fico na beira, vigiando o teu sono como quem vigia a brasa. Quando o sono chega, ele traz junto a pergunta que troca de roupa todo dia. O que você vai entregar e o que você vai guardar? Antes do corpo escolher qualquer lado, a madrugada te chama para outra prova, que não aceita relatório nem farda. Amanhã, alguém vai desligar sua máscara no deck, só para ver de que lado você respira de verdade. E você já sabe, a resposta não cabe em planilha, cabe no tempo que um pulmão aguenta sem ar. Eu estarei do lado, contando junto cada segundo que você decidir ficar do lado certo. Eu te acordo antes da luz inteira. Escuta esses tambores baixos, chamando um nome que ainda não é o teu. Mesmo assim, você atende comigo. Vem pro círculo. Moat abre o dia com a mão. Jake encosta do teu lado. Neytiri ajeita teu ombro com 2 dedos e me empresta uma palavra para te dar agora. Respira. Não tem anúncio. Começa porque tem que começar. As contas batem na palma. As crianças copiam os passos dos velhos. Home Tree devolve o som no teu peito. Parece que te dá coluna. Eu te aviso. Hoje chão de novo. E hoje céu também. Sobe comigo pelas raízes. Chega na beira do vento. Olhos e crã dobrados como lâminas dormindo. Neytiri aponta as correntes de ar com o queixo. Eu te leio como ela lê. Cada vento é um temperamento. O teu tá aqui. Vai devagar. Deixa o bicho te medir sem inventar motivo. Erra uma vez e não cai. Acerta o tempo da segunda. Na terceira, aprende a pedir em vez de mandar. Sente o tsaílo achar caminho. Esse estalo leve na espinha, eu sei que você sentiu. Pronto, teu pulmão pegou céu. Voa comigo sem nomear. O penhasco some nas tuas costas. O vento morde os lados do teu rosto novo. Jake solta um riso que parece infância atrasada. Neytiri guarda vocês por cima. Alegria com guarda. Eu te ensino no ar. Esquerda pede humildade. Direita pede confiança. Vê lá embaixo. O dossel abre como respiração. E por um instante que vale todos os instantes, você esquece mapa, cadeira, laboratório. Só vê, deixa só ver. Quando pousamos, a aldeia te dá um nome que não cabe no teu crachá. Ninguém traduz, só sorri diferente quando chama. Neytiri encosta a testa na tua, sussurra I see you do jeito deles. Eu te digo, guarda como semente. Desce comigo pro Vale Azul. Grace te mostra plantas que lembram quem encostou ontem. Norm entrega a versão que acalma o cérebro. Rede neural planetária, sinapse em tronco, fungo, peixe, gente. Encosta leve, sente a vibração que parece risada contida. Eu te faço a pergunta que eu também carrego. A floresta só responde ou a floresta pensa? Neytiri não discute, aponta para a árvore de vozes, escuta.
Você escuta. Duas Atoquirina pousam no teu ombro como se tivessem sido chamadas. Você me diz baixinho, fico mais um ciclo. Eu respondo, pode ser coincidência, pode ser resposta. A gente aprende com as duas. Fim do dia. Trude pousa o gunship como quem encosta em altar. Max no intercom. Selfred quer reunião. Eu suspiro. Reunião vem com dinamite na barriga. O deck cheira a metal lavado e pressa. Quaritch já está lá. A MP de cenário. Cicatriz de argumento. Ele te puxa para a grade onde o vento entra. O mundo humano faz barulho de máquina satisfeita. Você está esquecendo de quem te deu as pernas, ele rosna. Não espera a resposta. Arranca teu respirador por um segundo. Pandora entra no teu humano como vidro moído. Garganta fecha, olho arde. Ele devolve a máscara no próprio reflexo. 2 minutos sem mim e você morre. 3 dias me trazem rotas e alvos e eu te compro as pernas para sempre. Eu fico entre você e a vontade de responder com a mesma violência. Segura o corrimão comigo até a dor passar. Deixa o eco do voo segurar tua raiva. Grace chega a ver demais, xinga nas 2 línguas. Empurra o coronel com o corpo inteiro dela. Selfred aparece de crachá e planilha. Um holograma morde home tree com linha vermelha. Prazo de despejo, janela de negociação. Mãe de gente tratada como obstáculo de software. Eu te olho, eu sei, também dói em mim. Jake tenta falar por nós. Dá para convencer, mover sem explodir, dissuadir. Quaritch mastiga cada verbo como osso curto. 54 horas. Trude baixa os olhos, ela conhece esse tipo de prazo. Eu te puxo para o corredor, te deixo encostar na parede. Vamos deixar o corpo escolher antes da cabeça. Me diz, quem você é quando ninguém vê? Eu escuta, eu escuto, você também. As respostas chegam em memórias pequenas. A fruta doce do primeiro dia, o tronco arrepiando sob tua palma, a folha vibrando sem fechar, o riso de Jake sem plateia, a aula de Grace sem aplauso, a bronca silenciosa de Moat sem tradução. Eu digo, isso já é você escolhendo. À noite voltamos para Home Tree com prazo grudado na pele, como poeira de mina. Moat lê teu rosto sem relatório. Neytiri alisa a linhadura da tua boca com a mão no teu peito. Devolve o compasso. Jake pergunta sem som se amanhã você ainda voa. Você responde com a cabeça. Eu entendo. Falar agora estraga. A fogueira cresce. Velhos cantam baixo. Crianças dormem com contas de fibra na mão. O tronco respira. O vento muda. Lá longe uma coluna de luz risca o céu. Teste de carregamento da RDA. O som chega meio segundo depois. Aviso que a gente não queria. Fecha os olhos, vê a linha vermelha mordendo raiz. Abre, vê sementes dançando no escuro. Alguém respondeu sim. Talvez tenha sido você. Deita. A rede balança pouco, mas por dentro o mundo balança o bastante. O rosto do coronel disputa com o rosto de Kran. Deixa o corpo decidir antes da cabeça. Amanhã tem reunião com cara de tiro. O céu pode ficar cinza mesmo sem nuvem. Eu fico aqui te lembrando como respirar no meio do barulho, sem esquecer quem você é quando ninguém vê. Eu te aviso cedo. O dia parece inocente. Pássaros abrindo o peito, crianças nas passarelas, resina doce no ar. Você desce da rede com o corpo ainda lembrando o voo. Neytiri te olha como quem escuta uma tempestade antes da primeira gota. Fica perto comigo. Vem pro laboratório. Selfred acende um holo e vende número como se número segurasse parede. Grace tranca o dente. Max segura o botão de evacuação como quem segura a porta contra vento. Quaritch entra cortando o ar como passo. 54 horas, ele diz. A linha vermelha morde a base de Home Tree no mapa. Jake tenta a razão de gente, mover o clã sem ferir o sagrado. Eu fico do teu lado. Neytiri, do outro lado da tela, pergunta com os olhos como se fala com quem só enxerga cifrão. No deck, o cheiro é querosene e pressa. Gunships se alinham como dentes. Quaritch distribui comandos como quem reza ao contrário. C6 nas raízes, corta a mãe e a casa cai. Perdas mínimas do nosso lado. Perdas mínimas arranham por dentro. Você sente, eu sinto. Não existe relatório que traduza isso. A aldeia muda de frequência. Tambores viram aviso, o chão responde. Moat ergue as mãos, o círculo levanta junto.
Eitukan é tronco, pesado e calmo. Tsutei é arco, mandíbula em corda. Neytiri te puxa para o abrigo do ombro, Jake para o outro lado. Ninguém corre, todos se tornam necessários. Home Tree enche o peito como quem vai falar. A chuva de lâminas chega. Vento grosso levanta poeira, derruba a folha, corta a frase. O alto-falante do coronel não aceita dicionário. Despejem, 5 minutos. Despejo entra como bala lenta. Eu subo contigo, mãos erguidas, 2 línguas na mesma boca. Há outro caminho, dá para mover o coração sem arrancar o peito. O som do ferro passa por cima da tua voz como trator. Eu te seguro pelo cotovelo para a raiva não virar burrice. Os baques começam na base. 1, 2, 3. A árvore geme pedindo tempo. Pássaros explodem do topo, crianças choram procurando onde pôr o medo. Eitukan manda pro lado do vento e a ordem vira instinto. Tsutei crava flechas num casco que não sente. Neytiri te chama sem som, aponta o corredor dos pequenos. A gente vira ponte, teus braços e costas viram passarela. Cada criança que passa é um mundo inteiro salvo num fio. Um clarelo abre a plataforma, uma corrente arrebenta e aço voa. Grace toma o impacto no costado, teu sangue e o dela se encontram na tua mão. Ela diz vai sem voz, Jake te puxa pela cinta, Neytiri nada contra a multidão como peixe grande. Madeira range, fumaça sobe, a vista fecha, o peito arde. Home Tree solta a nota que ninguém queria ouvir. Corey te desce no emp como quem veste convicção. Bota de metal pisa no altar. Um dedo aponta pro alto, acabar logo. Selfridge assiste do vidro, planilha de um lado, pessoas do outro. Max procura um canal que não quer abrir. Trude treme na mão do manche, o rotor pede ordem, o coração pede outra. Eu sussurro, respira comigo, mais um passo. A base cede, uma raiz estala como osso antigo, a copa inclina como cabeça cansada. Neytiri abraça um tronco menor e reza sem palavra. Moat segura 2 ao mesmo tempo. Eitukan fica onde líder fica quando o mundo afunda, no centro. A queda começa lenta e vira mar. Séculos quebrando em som, séculos subindo em poeira. O chão salta, o ar falha. O corpo quer fugir, a mente quer ficar. O instinto escolhe por todos, proteger quem está perto. Quando a poeira afina o bastante para ver, dói vazio. Home Tree deitada como baleia em praia. Plataformas em cacos, altar calado. Tsutei ruge novo e encontra Eitukan preso sob raiz. Tenta erguer com o corpo inteiro. Neytiri segura a mão do pai. Moat encosta a testa. O comando troca de dono pelo olhar e pelo último fôlego. Tsutei recebe com ódio e amor. Neytiri vira pedra e água ao mesmo tempo. Eu te olho e sei, algo nosso também quebrou aqui. A ira vira para nós. Cercam você, cercam Jake. Dedos apontam, punhos fecham, palavras cortam. Infiltrado, vendedor de sonho, homem do céu com machado. Arrancam a câmera do teu peito. O chip de Corey te aparece como culpa que grita do bolso. Tsutei manda amarrar. Moat não interfere. Neytiri te olha como espelho rachado. Sem som. Dói mais. Eu fico. Mesmo amarrado, eu fico. As cordas mordem o pulso, cinza na língua. Jake tenta falar de dentro do nó, a voz quebra. Você diz que ficou, que escolheu, que salvou o que deu. Perto da árvore no chão, toda frase nasce fraca. Eu te empresto silêncio, sustenta comigo. Lá em cima, os gunships viram o bico para casa. Operação concluída, relatórios felizes. O sorriso curto do coronel. Selfridge apaga o holo, não a história. Grace sangra no banco de Trude, Max arma o domo. Trude morde o lábio e a decisão entra nela como flecha. Olha para vocês amarrados, olha para a casa caída, olha para o céu que já não aceita barulho. Eu penso alto dentro de mim, que doa o bastante para ser certa. Escurece devagar. Um rotor volta abaixo. Trude pousa na copa quebrada e corta o motor pedindo desculpa. Max desce com 2, lâmina para corda, mão para levantar. As amarras cedem, Jake cai de joelho, você também. Neytiri não se mexe, encara a sombra do pai. Moat põe a mão no teu rosto e no dele, não é perdão, é trabalho. Levantem, ainda há caminho.
A fuga grita calada. Max empurra a maca, Grace apaga e volta. Trude sobe, o rotor chama a noite. Quaritch não vê a tempo, Selfrid finge que não viu. Sutate pesa com os olhos, o que ainda pode nascer de quem quebrou tão feio. Neytiri te dá um olhar que não cabe em palavra. A aldeia passa em ruína pela rampa. Home Tree ainda respira em algum lugar do chão. O eixo do mundo muda dentro do teu peito. Não existe mais cerca para ficar em cima. O gunship morde o escuro e decola. Ar frio corta a fumaça. Grace sangra no teu braço. Jake segura a lateral como quem segura mais que metal. Trude enfia a aeronave por trás das montanhas. Some o que precisa sumir. Max abre canal. A árvore das almas está de pé. Se tem lugar para pedir ajuda, é lá. Pedir ajuda vira norte. Pela janela, a cicatriz onde havia mãe e casa. Teu corpo pede vingança. Tua cabeça pede caminho. Teu coração pede voz. Neytiri aperta tua mão sem olhar. Você aperta de volta, sem prometer nada e prometendo tudo. O rádio chia, a noite responde. A próxima decisão bate com peso de céu inteiro. Ou a gente rouba os clãs, ou amanhã não sobra ninguém para escutar o que a floresta ainda tem para dizer. Eu te levo no colo do vento. O gunship da Trude corta a noite como faca que sabe por onde ir. Home Tree ficou para trás num silêncio que dói. Grace sangra no teu braço e mesmo assim dá ordem com os olhos. Jake segura a lateral da aeronave como quem segura a beira de um mundo. Neytiri pressiona o ferimento e reza baixo. Max, no rádio, abre o domo do laboratório por dentro como quem abre porta de casa para gente fugida. O chão da base devolve ozônio e pânico. Alarmes piscam, câmeras giram, botas correm. Max puxa cabos, derruba circuito, corta a transmissão. Selfrid tenta pôr palavra em cima de sangue, a palavra não pega. Quaritch vem com segurança e decreto de quartel. Eu e você com Jake carregamos Grace para a sala de link como quem carrega carvão aceso. Norm prepara a baia com mãos que tremem, mas fazem o certo. Trude aponta o nariz do helicóptero pro nada e promete cobertura até o mundo acabar. O corpo de Grace quer ir embora e o Avatar quer ficar. Moat não está, mas a decisão dela atravessa o ar mesmo assim. Não é o domo que salva, é a árvore das almas. Você entende sem explicação e todo mundo entende junto. Max joga kits de oxigênio e soro dentro da nave. Norm pega o arsenal mínimo e o respeito máximo. Neytiri te pergunta com o olhar e já traz resposta. Vamos. A noite sopra frio quando levantamos voo de novo. A cordilheira flutuante aparece como bicho ancestral dormindo no ar. Jake olha para cima e a ideia chega inteira. Roubar o céu não é tomar helicóptero, é pedir tempestade emprestada. Toruk dorme em algum precipício onde o vento é rei. A lenda de Moat vira mapa na pele. Um só desce e um só monta, mas ninguém sobe sozinho. Pousamos numa língua de pedra que não devia aguentar peso e aguenta. O vento lambe a alma, a rocha fala com o tornozelo. Neytiri aponta correntes invisíveis com o queixo, te ensina o que caminha sem corpo. Jake prende as mãos no basalto, respira, sobe. Eu regulo o ar com o icrã, dou sombra onde precisa, perigo certo no ângulo certo. Norm segura a distância. Trude apaga motor para não tirar o mundo do lugar. O penhasco rosna abaixo e a sombra enorme abre os olhos. A primeira visão de Toruk não cabe em história de acampamento. Vermelho e negro com veias de tempestade, envergadura de céu estendido, boca de trovão guardando silêncio. Ele ergue a cabeça e o vento decide ouvir. Jake espera o segundo que existe só para quem nasceu para esse segundo. Salta. O corpo cola na nuca da fera como se sempre coubesse ali. Luta de ar e intenção, o precipício abre os braços para a tragédia. Eu giro o icrã por baixo, dou o susto certo, a fera baixa um palmo. Jake prende o tsarreilo e o mundo muda de marcha. Quando o touro aceita, a montanha respira aliviada. Neytiri ri com o corpo inteiro e chora com a boca fechada. Eu sinto na nuca a vibração de um título que não cabe em medalha. Toruk Makto. Não é meu nem teu, é nosso, porque ninguém chega lá em cima sem quem ficou aqui embaixo lembrando por onde subir. O voo seguinte não é fuga, é anúncio. O céu aprende o nome de quem manda na tempestade. Os clãs ouvem como se esperassem a vida toda por essa voz. Chamado no leste e no oeste.
Icrãs de todas as cores, guerreiros de todos os clãs, tambores que se ouvem sem som. Descemos como quem traz carta de vento assinada. Neytiri fala primeiro, falar certo é com ela. Eu repito o que precisa, estar ao lado também é dizer. A árvore das almas pulsa debaixo da terra, a pele arrepia sem pedir licença. Moat, enfim, está aqui, move o espaço para a passagem que trouxemos para Grace. O círculo abre, lianas vivas tocam o corpo que respira curto, tocam o avatar que brilha no escuro. Moat chama ajuda, cada mão vira ponte. Jake sussurra para Eywa com respeito de criança e urgência de quem já perdeu. Eu peço baixo também, aprendi que aqui se pede manso. A floresta responde num tom que não é sim e não é não. É mais fundo, música que pensa. O ritual começa como água achando o leito. Fios de vida nadam de uma pele para outra como cardume acertando maré. Grace desliza para o avatar, por um instante a respiração combina. O suor em todos os ombros é o mesmo suor. Moat canta com a garganta de muitas mulheres, a terra responde no mesmo compasso. Eu sinto a passagem e acredito que vai dar, que hoje Eywa abre mão do mistério e entrega milagre inteiro. Mas a linha apaga um dedo antes da margem. O avatar relaxa sem acordar, o corpo humano descansa sem voltar. Grace abre os olhos na fronteira e enxerga mais longe que todo mundo junto. Ela vê Eywa, você entende mesmo sem entender. A mão dela aperta a tua só o suficiente para deixar lembrança que não dói. O peso vira leve. Moat baixa a cabeça de quem sabe que nem toda pressa é um sim, e nem todo não é derrota. Neytiri encosta a testa na tua, eu respiro com vocês. Não há tempo para luto grande. O chão vibra num tom que não é da árvore, é de motores. Atrás do céu acendem riscos retos que não pertencem a este mundo. A RDA vem como quem não desconhece rota. Gunships alinhados, dentes de metal, ampsuits no porão como cães na coleira. Max corre e grita números que viram minutos. Norm organiza flechas e sinal. Trude afia o olhar e a coragem. Jake sobe no Toruk e o céu decide com ele. Neytiri te dá a mão e aperta como quem escolhe agora. A árvore das almas sopra um aviso que é consolo e é chamada. O vento muda, a floresta coloca o ouvido no chão. O chão responde com passos que não são de gente e não são de máquina. A fauna se move no compasso do tambor, martela longe, chega perto. Eu sinto no peito o ritmo que o medo respeita e a raiva não derruba. O mundo inteiro respira junto. A ordem é simples e absurda como toda ordem que vale. Juntar os clãs, levantar o céu, defender o que lembra. Você prende o Icrã no ombro com o laço certo, checa o arco, toca a terra com a palma como quem promete voltar. A primeira explosão distante pinta o horizonte de laranja, a noite responde em azul. Roubar o céu foi começo, agora é hora de devolver o céu para quem sabe o nome do vento. Eu te conto como o céu acorda. Tom de ferro e promessa. Toruk abre as asas como quem escreve decreto no vento. Jake, na nuca da tempestade. Você no Icrã ao lado. Neytiri, um palmo acima, marcando o ritmo com o olhar. Lá embaixo, os clãs chegam de todas as direções. Cores de pele e de pena que a gente nem sabia nomear. Tambores batendo um compasso que o medo respeita. Olha o horizonte, gunships da RDA desenhando linha dura. Lâminas rodando como dente de máquina. Casco pintado de pressa, mísseis brilhando no frio. Quaritch no centro do dente, a voz dele corta até sem volume. Formar cunha, varrer, sem prisioneiros, o objetivo é a árvore das almas. Eu te sinto travar por dentro quando ele fala objetivo. O corpo responde antes da cabeça. Arco na mão, asa firme, respira com o Icrã e não contra ele. O primeiro mergulho é oração e matemática. Toruk cai como raio, abre asa por baixo do radar. Você entra pelo flanco esquerdo. Neytiri fecha o triângulo por cima. Flechas de osso com rastro de vento procurando o que é frágil. Cabos, antenas, sensores. Nada de herói sozinho, tudo de Cardoon que pensa junto. Um gunship perde leitura e desvia. Outro acende alarme. Um terceiro tenta subir e dá de cara com uma nuvem de Icrãs que o mundo não tinha visto ainda. Do chão, a resposta vem como trovão atrasado. Mar de pali correndo como rio de músculo. Hammerheads batendo frontal nos blindados que não aprenderam a dizer desculpa. Bandos de pássaros menores atravessando o cockpit como chuva que lembra que vidro é fraco.
A fauna entrou porque alguém pediu com respeito. Você lembra do círculo na árvore das almas, da mão no chão, das seeds que caíram quando você escolheu ficar. Eywa ouviu do jeito dela. No alto, Trude, no Samson, brinca de impossível, voa onde ninguém deveria. Puxa 2 gunships para longe só na provocação. Volta rindo curto. Você ouve pelo rádio um palavrão carinhoso. Logo depois vem o silêncio que a gente não queria. Uma explosão sem palavra. Fumaça desenhando o luto que a batalha não permite guardar agora. Neytiri fecha os olhos um segundo e continua. Jake engole a dor e aponta mais alto. Você marca essa coordenada no peito e promete lembrar. Os helicópteros maiores abrem a barriga e cospem ampsuits como cães sem pele. Quaritch desce dentro do dele com a certeza de quem acha que o mundo é parafuso e martelo. Pisa a raiz sagrada e chama isso de terreno. Vira pro domo do laboratório como se história coubesse em relatório depois. Eu e você e Neytiri lemos o movimento no mesmo instante. Jake manda pelo rádio naquele tom que todo mundo obedece sem pensar. Segura o alto e aborda, nós 2 no chão. O pouso é faca sem bainha. Você rola nas folhas grandes e levanta com o arco pronto. Cheiro de ozônio e terra molhada brigando com cheiro de metal quente. O campo entre o domo e a floresta vira corredor de morte. Gente nossa cai e levanta, e cai menos. Gente deles tropeça no que não entende e paga o preço. Quaritch não tropeça, atravessa. Risca o domo com a lâmina do amp, abre a barriga do vidro como se fosse papel. O ar de dentro corre para o chão. Max grita no intercom, oxigênio baixando. Norm segura a porta do Link com o corpo. Lá dentro, os nossos humanos dormem vulneráveis como sementes sem casca. Corre pelo flanco comigo. Cada raiz é degrau, cada galho é ponte, cada pedra é promessa de cobertura. O Amp levanta a faca e desce pro domo outra vez. Você solta a flecha alta para chamar a atenção. Neytiri solta a flecha baixa e chama a fúria certa. Acertam blindagem, não param a máquina, atrasam o homem. Ele gira a cabine e te encontra com olhos que não precisam de radar. Empurra o acelerador e vem. O impacto vem como muralha correndo. Você escapa por um fio. O pé do Amp arranca tronco e joga no ar como insulto. Neytiri chama seu nome sem som. Você chama o dela com ar. Ela aparece no alto do galho como resposta. O plano inteiro cabe sem fala. Faz ele seguir você. Dá as costas pro domo, esquece os corpos que dormem lá dentro. Você corre, ele segue. O domo respira mais um minuto. Às vezes, um minuto compra o futuro. O caminho fecha na beira da clareira. O Amp entra rasgando como boi que nunca aprendeu curva. Você desliza por baixo e sente o calor do motor na pele. Neytiri troca o ângulo. O homem abre as patuares e esquece essa raiva. O mundo acende riscos de munição que não conhecem árvore. O vento dos tiros passa nos pelos da tua nuca. Chão antes de céu. Regra também aqui. Rola, levanta, respira, mira, solta, repete a oração. Uma explosão maior morde o lado do domo. Max berra no rádio. A lacuna abriu. Quaritch abandona a perseguição e vira de volta. O plano dele aparece com crueldade clara. Ir direto à sala de Link, matar quem vocês são do lado de cá, para matar quem podem ser do lado de lá. Eu grito por Neytiri e corto por atalhos que o pé já sabe. O coração bate na altura dos olhos. A mão treme menos do que devia. Chego quando a porta interna abre com soluço de fim de ar. O Amp crava a lâmina na moldura e rasga para dentro. Lá estão os corpos de Jake e dos nossos, deitados como peixe fora d'água. Tubos, fios, máquinas cantando baixo. Ele puxa o braço para terminar o serviço. Você atira no que dá. Uma flecha na junta, outra na caixa de munição. O Amp perde um gesto e ganha mais ódio. Ele vira e te enxerga inteiro. A mão metálica varre para te varrer da vida. O golpe pega de raspão. Teu corpo na parede, o mundo fica branco e volta. Antes do segundo golpe, Neytiri já está onde prometeu, no ângulo que o manual do coronel não ensina. A primeira flecha entra pela fenda do cockpit como verdade que ninguém queria. A segunda encontra o coração de quem achou que não tinha corpo. O Amp cambaleia, o vidro estoura em chuva cruel. Quaritch sai da cabine como bicho ferido e ainda perigoso. Rasteja na direção do Link, quer estragar o último sonho. Neytiri avança como quem defende casa e nome. Você levanta mesmo doendo, termina de puxar o arco. Ele cai. O silêncio que vem não é paz, é exaustão que respeita.
Dentro da sala, o ar falta e sobra no lugar errado. O corpo humano de Jake se debate atrás do visor. O fio da vida fica fino demais. Neytiri abre a cúpula com mãos que tremeriam em outra vida e aqui sabem o que fazer. Ela encaixa a máscara nele com cuidado de quem segura passarinho. Sussurra coisa que é reza e é ordem. Você segura o tempo e o tempo. Max grita, estabilizou, por um nada e esse nada vale tudo. O mundo encolhe até virar essa respiração que volta. Jake abre os olhos do lado errado primeiro, depois do lado certo. O corpo dele volta pro corpo dele como maré encontra a praia. Neytiri encosta a testa na dele. A frase plantada desde a primeira noite cresce inteira. I see you. Eu sinto esse verbo caber nos ossos. Não é olhar, é reconhecer a pessoa inteira. Com o erro, com a escolha, com o nome novo e o nome antigo grudados no mesmo peito. Lá fora, os últimos gunships recuam, o céu ficou povoado de vida. No chão, os blindados param, a floresta virou parede. Nos rádios da RDA, a ordem virou ruído. No círculo da árvore das almas, os tambores baixam até virarem coração. Você respira e o mundo responde no mesmo ritmo. Jake respira e o Toruk bate uma asa só, confirma lá de cima. Ainda não acabou, mas a batalha escolheu de que lado amanhã vai nascer. A RDA junta metal e vergonha. Selfrid começa a empacotar desculpas. Quaritch já não fala. Trude virou constelação naquele canto do céu que a gente vai apontar quando alguém perguntar o que é coragem. Eu e você e Neytiri ficamos um segundo a mais com a testa encostada no vidro do Link. Depois soltamos juntos. O passo seguinte pede as duas mãos livres. Tem ritual esperando sobre as lianas e uma pergunta antiga pedindo resposta nova. De que lado você vai abrir os olhos para sempre? Eu te digo como a febre baixa sem virar silêncio. A árvore das almas puxa ar mais fundo e chama cada nome de uma vez só. Moat caminha para o centro e o chão entende que é hora de rito. Jake ao teu lado com o cansaço pendurado no ombro e a decisão inteira no peito. Neytiri segura tua mão como quem segura ponte sobre rio cheio. Norm e Max ajeitam o que é fio e o que é pulso. O resto é canto, é palma, é passo que sabe o lugar. O povo do céu recolhe metal, vértice, vergonha. Selfrid tenta uma frase para justificar bota no sagrado, e a frase não encontra chão. Escolta até o embarque com a dignidade que sobrou, cabeça baixa, maleta leve. Uns poucos ficam porque aprenderam a ouvir. Max fica, Norm fica. Trude já virou constelação e a gente aponta esse canto do céu quando alguém perguntar o que é coragem. A porta do cargueiro sobe devagar e o ar desata um nó antigo que estava preso na garganta do mundo. O círculo abre como boca de rio. Moat pede teus dois corpos no mesmo leito de raiz. O humano do lado que apaga devagar, o avatar do lado que te chama pelo nome novo que a aldeia te deu. Neytiri canta mais baixo do que reza. Jake guarda o Toruk no olhar. O comando de quem partiu descansa em quem sabe carregar. As lianas descem como dedos de mãe e tocam tua pele com o cuidado de quem sabia disso antes do tempo nascer. Fecha os olhos, diz Moat, sem voz. Entrega o que pesa, guarda o que é teu de verdade. Puxa ar como quem recolhe mar dentro do peito. Solta devagar como quem devolve maré. O couro acerta a batida que não erra, a árvore devolve a batida que não cansa. As duas se encontram no meio e acham a mesma linha. Fruta doce e poeira de laboratório entram juntas. Cadeira de rodas e voo no penhasco andam lado a lado. Tsaielo acendendo a espinha e a mão do coronel arrancando teu ar. Tudo vira a mesma corredeira, rio e não pedra. Agora o mundo vira ponte que se move. O que você foi de metal e mapa começa a desligar sem perder endereço. O que você já é de ventre de Pandora acende cômodo por cômodo. A cada nota do canto, uma porta aberta. Neytiri encosta a testa na tua e a palavra que crescia desde a primeira noite floresce inteira. I see you. Não é olhar, é reconhecer a pessoa inteira. O erro e o acerto do mesmo lado. O nome antigo e o nome novo amarrados no mesmo pulso. Por um instante que não cabe no relógio e cabe no osso, você flutua entre um corpo e outro. Vê o laboratório sem teto e a floresta sem parede.
Vê o rosto humano que te trouxe até aqui e o rosto azul que te leva adiante. Grace aparece num lugar de luz, assente com o queixo, agora sim. E você entende que nem toda perda é menos, às vezes é soltar o que já não precisava proteger. A batida do coro desce um degrau, a respiração da árvore sobe um degrau. Os fios se cruzam com fome de encontro. Moate desvai e a palavra não empurra, convida. Deixa o medo sentado na margem e atravessa. O humano respira uma última vez como quem diz obrigado e descansa. O nave puxa o primeiro ar, como quem nasce agora e abre os olhos sem pedir autorização. O mundo entra inteiro de uma vez, cheiro de seiva nova e de chuva guardada, textura de fibra na ponta dos dedos, peso de arco que vira extensão do braço. A cauda cumprimenta o chão como velho amigo. Jake sorri cansado e certo. Neytiri ri com os olhos e chora sem barulho. Moate confirma com o punho leve no teu peito que o que bate aí dentro agora fala a língua da casa. Você se senta sem pedir licença à gravidade, levanta sem pedir ajuda à lembrança. Não é pilotar um corpo, é ser o caminho. A aldeia te chama pelo nome que te deu e a palavra veste teu ombro como manta que finalmente é tua. Crianças correm, tambores trocam de compasso, os velhos assentem como quem já sabia. Tsutei inclina a cabeça o tanto que um guerreiro inclina quando reconhece par e promessa. A árvore solta no ar um pó de luz que dança como riso. A toquirina pousam em você de novo e cada toque diz fica, fica, fica. Lá longe, os carregadores rompem nuvem e somem. O barulho de turbina vira lembrança de maré. A clareira volta a ser clareira, o vento volta a ser vento. O mundo tem pressa de curar o corte. Raízes procuram raízes, a rede estala e depois canta. A ilha que doeu vira lugar de promessa. O buraco no chão vira área de plantio do que ainda não tem nome. No alto, o toruque risca um arco lento, fim de capítulo e começo de caminho. Jake ergue o queixo e devolve a mesma curva com o peito. Neytiri puxa teu braço e te mostra a linha do horizonte que agora é tua também. Viver aqui é chão antes de céu, ouvir antes de falar, respirar junto antes de decidir. E hoje a gente pode olhar um pouco mais longe. O humano respira uma última vez e agradece em silêncio, adormece como quem entrega a casa. O nave puxa o primeiro ar, como quem nasce agora, abre os olhos e o mundo abre junto. Não é pilotar corpo, é ser caminho, ser ouvido da floresta, ser nome da casa. A aldeia te chama pelo nome novo e I see you, enfim, cabe inteiro. Erro e acerto do mesmo lado, passado e futuro no mesmo pulso. Os carregadores cortam nuvem e somem, o chão desaperta o peito, a rede de raízes volta a cantar devagar. A árvore das almas sopra um pó de luz e as atoquirina repetem, fica, fica. Então o vento muda um fiapo, cheiro fino de metal que não é daqui. Lá no alto, um risco frio atravessa a noite reto demais para ser ave, longo demais para ser estrela cadente. Moate inclina a cabeça como quem escuta a notícia de longe. Neytiri aperta tua mão sem medo e sem descanso. Jake ergue o queixo para um céu que não sabe ficar quieto. Hoje você abriu os olhos de verdade. Amanhã talvez precise mantê-los abertos quando o céu bater de novo na porta. A floresta respira fundo, você respira com ela, e o próximo sopro já vem vindo.